Good morning, my kids. How are you? Are you happy? Me too. I am very happy. Estou muito feliz também. Students, let's start our English lesson, ok? Vamos começar a nossa aula de English. Today, hoje, is Monday. É segunda-feira, dia da nossa English lesson. Então, a teacher vai rever com vocês a aula passada e explicar a atividade. That's ok? Então, vamos lá. Nós estamos aprendendo sobre the tree. Let's repeat. The tree. One more time. The tree. A árvore. Isso mesmo. A teacher explicou para vocês que tree em inglês significa árvore, não é isso? Yes, teacher. E também aprendemos como dizer em inglês, cada pedacinho da tree. Isso é muito importante, pois a tree, né, assim como todas as plantas, nos fornecem muitas coisas que são essenciais para a nossa vida. Tudo que vem da tree, né, ou das trees, a gente tem como aproveitar, né? Assim como também elas são moradias de many animals, né? Muitos animaizinhos que vivem nelas. Então, vamos lá, meus amigos. Nós aprendemos em inglês a dizer the parts, as partes of the tree, da árvore. Quais são elas? Será que vocês ainda lembram da aula passada, da past lesson? Então, vamos repetir com a teacher. Repeat after me. Roots. Repeat. Roots. Yes, a raiz, não é? Roots. Sobe um pouquinho e temos o trunk. Trunk. Aí, depois que nasce o trunk, a nossa tree, né? Ela fica cheinha de leaves. Leaves. Observem a palavrinha. Leaves. Folhas. One more time. Leaves. Então, essas leaves, elas vão dar o quê? Flowers. Flowers. E por último, depois das flowers, elas nos dão fruits. Fruits. Que inclusive vocês já aprenderam as fruits, não foi em inglês? Apple, orange, banana, watermelon, não foi? Isso mesmo, então todas as fruits vêm de uma tree. Daí a importância da gente aprender, não é? As partes da tree, ok? Como a gente já concluiu o nosso book, na atividade do book, sobre esse conteúdo, vocês hoje vão fazer um pequeno trabalho, mas é bem simples, só requer muita criatividade de vocês, tá? Vocês vão pegar uma folhinha branca, dessas de papel ofício, tá? Não do caderno, para que o nosso trabalho fique mais destacado, mais bonito, uma folhinha branca, tá certo? Ofício. E você vai fazer uma tree, tá certo? Usando materiais que você tem aí na sua house. A teacher vai dar alguns exemplos e opções que você pode usar para deixar a sua tree bem linda, mas você usa aquilo que você tem em casa. E lembrem-se, sempre você deve estar supervisionado por um adulto, tá bom? Não façam sozinhos. Essa atividade requer que vocês façam com uma outra pessoa, um adulto. Então, vamos lá. No trunk e nas roots, que é essa parte aqui, você pode colar, tá certo? Raspinhas de lápis ou de lápis de cor, raspinhas, tá certo? Ou de madeira, mas como a gente tem isso, né? Só usar o sharpener, o pencil sharpener, apontador, e você pode colar para dizer que é o trunk. Afinal, ele é de madeira, wood, ok? Já nessa parte onde tem as leaves, folhas, você pode pedir aí ao adulto que estiver com você para colar algumas folhas de alguma planta, tá certo? Que ele, o adulto, vai pegar as plantas, as folhinhas de alguma planta. Não pode ser você, pois tem algumas plantas que a gente não deve tocar,
Ok, students? Então deixa que o adulto pega aí algumas folhinhas que ele pode ter em casa de alguma planta, mas que ele pegue. Ok? As flowers você pode desenhar, tá bom? Com o seu material de colorir. E as fruits também, ok? Esses dois você pode desenhar aí conforme você ache mais bonitinho. Você pode fazer qualquer uma tree. Pode ser uma bananeira, pode ser um cajueiro, pode ser uma mangueira, tá bom? Pode ser qualquer planta aí que principalmente tenha essas partes. Quando você concluir, você vai escrever em inglês cada uma das palavrinhas que a teacher ensinou para vocês. Para deixar o trabalho bem bonito e criativo, não esqueçam de usar materiais que você tem em casa, tá bom? Para que você não precise sair, tá ok? E lembrem-se, adulto, vocês vão precisar fazer esse trabalho com a ajuda de alguém, tá bom? Já de antemão, gostaria também de agradecer aqui as, né, queridas professoras que estão auxiliando aí os nossos alunos, pois eu sei que muitas vezes, né, os pais estão numa correria e acabam, não é, pedindo para uma outra tutora, uma outra professora de reforço para acompanhar as atividades. Então, já deixo aqui o meu agradecimento, tá certo? Estou amando as atividades que eles estão fazendo agora com a ajuda de vocês. Então, que bom que a gente pode se ajudar dessa forma. Ok, students, então? Ah, estamos encerrando aqui a nossa aula, espero que vocês gostem. A teacher vai deixar também aqui embaixo algumas fotos de alguns trabalhos como esse que vocês vão fazer, tá bom? That's okay? So, have a great day. Tenham um ótimo dia. Beijos da teacher e até a nossa próxima aula. Bye, bye!